deve estar se perguntando o que, que une Monteverde e Ray Charles. Dizem que o filho da Elizabeth ficou 45 anos esperando para ser rei, para se chamar Ray Charles. Né? Uma grande homenagem para ele, né? Bom, Monteverde está num momento, esteve, né, viveu num momento crucial da história, é quando a gente está se despedindo da Renascença e vivendo o Barroco. Então, a linguagem criada no final do século XVI, que a gente chama de linguagem barroca, o monodia acompanhada, é o que é? É uma voz cantada, uma melodia acompanhada por um instrumento harmônico, como a guitarra, ou a viola da gamba, ou o cravo, ou o órgão. Essa é a monodia, ou melodia acompanhada. Monteverdi foi o primeiro compositor que transformou isso em uma verdadeira obra de arte, na sua obra O Orfeu, que é a primeira grande obra da história. E aí, logo em seguida, ele estabelece o que a gente chama o emblema do lamento. É um baixo que se repete, é uma coisa que já se fazia bem antes dele, mas com Monteverdi isso ganha uma cara muito específica, que é esse baixo descendente. E que está tanto no Lamento della Ninfa como no Railroad Jack. Não é uma coincidência, mas as duas letras falam de uma DR. A Ariane, que foi abandonada por Teseu para voltar para a Guerra de Troia, e o eu lírico da canção do Ray Charles, que está sendo expulso de casa pela mulher, né, por vários problemas. Né? Então, esse baixo, dessa maneira, passou a representar dor, sofrimento, angústia. Né? Existiam vários outros baixos. Essa ideia de um baixo que se repete, que a gente chama de basso ostinato, ou baixo obstinado. Existem centenas de milhares de obras, músicas, feitas a partir desse baixo. Tanto barrocas, clássicas, como populares. Então, a ideia do concerto é mostrar a origem barroca da música popular. Não só o baixo, né, mas as harmonias e, às vezes, como a gente vai ver ao longo do concerto, também as melodias. Então, seguimos tudo que é bom ver fora. Essa tecnologia italiana foi para o mundo todo, não porque os italianos levaram com guerra, chegaram invadindo, não. Porque as pessoas perceberam que isso era muito melhor que o que elas tinham, ou pelo menos era novidade, né? E passaram a absorver. Então a Inglaterra foi um dos primeiros lugares. Né? Então a gente passa para An Italian Ground, um baixo italiano.